Beleza, pessoal? Tudo bom? Aqui é o Daniel da Automecânica Guerreiros. Hoje eu estou aqui com um Corolla. O cliente relatou problemas nas primeiras partidas, nas partidas a frio. Problema de barulho, né? Eu deixei o carro aqui de um dia para o outro, ouvi o barulho, verifiquei que era ali na região da corrente, né? E ali pode ser o que? O comando variável, VVT, né? Ou tensionador da corrente. Então aqui eu abri, tirei a tampa de válvula para avaliar e olha a surpresa, pessoal. Olha a surpresa, olha o dente da engrenagem do comando de escapamento, pessoal. Dá uma olhada, não sei se vocês conseguem enxergar, deixa eu melhorar aqui a posição. Olha a finura que ficou esse dente. Dá para perceber? É um pouquinho ruim de perceber, mas eu vou tirar e mostro para vocês. Até o alinhamento aqui da corrente não tá legal. Deixa eu tentar ver melhor por aqui. Ah lá, acho que aqui dá para vocês perceber um pouco. Deixa eu focar aqui. Ah lá. Olha a nova. Vou mostrar a nova para vocês aqui. Olha lá a nova. Quando eu tirar, vou colocar uma do lado da outra para mostrar melhor para vocês. Bom, pessoal, agora aqui as polias já fora, corrente já fora, vai dar para ver melhor aqui a espessura dos dentes, o tanto que gastou. Tá vendo? Essa é a do carro. Olha só o que aconteceu. Afinou bastante, né? Aqui chegou, né? Olha só. Praticamente quase quebrar. Então o cliente teve muita sorte, né? Aqui nesse caso, olha a diferença. Comparando aqui, né? Olha só. Olha só.